lixamento.com. Nessa etapa é muito importante que é o acabamento da lixa. Aqui a gente vai quebrar a quina da madeira na lixadeira de bancada e lixar os 4 lados da peça. Se você tiver uma tupia manual, você pode fazer a moldura com tupia aqui, a criatividade é sua para aumentar ainda mais a qualidade do objeto.